A Câmara Municipal de Duque de Caxias realizou no dia 1º de setembro a entrega de moções, títulos e medalhas. Responsável pelo evento, o vereador Marcos Vinícius Boquinha recebeu personalidades políticas e servidores municipais. As homenagens foram destinadas a pessoas dos mais variados cargos e setores da gestão pública do município. Anfitrião do evento, o vereador Boquinha comentou a oportunidade de poder homenagear tantas pessoas que contribuem para o município. O sentimento é de esperança, de fé, de orgulho de estar homenageando tantas pessoas aqui que procuram só fazer o bem aqui na nossa cidade, né? Como eu falei ali, a gente tem os ASGs, copeiros, advogados, médicos, deputados, mas aqui ninguém é melhor do que ninguém. Aqui cada um faz o seu papel em cada local para que tudo flua da melhor maneira possível. A mesa da solenidade foi composta por autoridades, políticos, líderes religiosos, secretários e professores. Dentre os homenageados, o deputado federal Áureo Ribeiro destacou a satisfação em receber a medalha prefeito Idéquio Menezes de Freitas Lima. Muito feliz de estar aqui nessa casa legislativa da nossa cidade e de receber a homenagem do vereador Marcos Vinícius Boquinha, um companheiro nosso de caminhada, de debate, de lutas, um companheiro que divide com a gente os sonhos aqui para a cidade e que nos impulsiona a trabalhar através do trabalho dele. Então, estou aqui muito honrado, não só com o Marcos Vinícius, mas com toda a casa legislativa, de estar tendo a oportunidade de receber essa medalha no dia de hoje e também de dividir essa medalha com todos aqui da nossa equipe. Além do deputado, outros condecorados também fizeram questão de expressar a sua gratidão pela homenagem recebida. O subtenente da Polícia Militar, Marcelo Gonçalves, ainda teve mais um motivo para agradecer. Faço 26 anos de Polícia Militar, então para mim está sendo uma honra e uma felicidade estar recebendo essa homenagem nessa data, e eu só tenho a agradecer. Representantes da Secretaria de Assistência Social e Direitos Humanos e da Procuradoria-Geral do município receberam das mãos do vereador Boquinha as honrarias em títulos e moções. O advogado Holmes Rodrigues demonstrou a sua alegria e surpresa pela homenagem. E o título de hoje foi uma grande surpresa. Ordem no Mérito do Serviço Público, reconhecendo o nosso serviço diante ali da coordenadoria, na arrecadação do município, ajudando aí na manutenção da máquina pública, tocar aí os direitos do município. Bem, tem sido um prazer enorme. Dentre os muitos convidados, a solenidade também homenageou a secretária de Estado de Cultura e Economia Criativa, Daniele Barros, o procurador-geral do município, Fabrício Gaspar, o secretário municipal de Assistência Social e Direitos Humanos, Janir Menezes, a subsecretária Aline Ribeiro e o ex-jogador de futebol, André Silva.